Salve, salve, galerinha! Estamos ao vivo mais uma vez com mais uma livezinha. Sejam todos muito bem-vindos. Quem estiver chegando na live, deixa o like e compartilha para nós aí, galera, para dar aquela fortalecida, beleza? Obrigado, amigo. Você é salve, Lucas Junk. Lucas Junk compartilha. E aí, V Santos, buenas, manito. Fala, Carlos Castro, salve, salve, bora de marinho hoje, hein? Falei que eu ia trazer um marinho hoje, então vamos. Bora lá. E aí, Jave, salve, salve. Beleza, meu querido? Galera, quem estiver chegando, compartilha e deixa aquele likezinho pra nós aí, pra dar aquela fortalecida, beleza? Boa tarde, Jace Fran, tudo jóia? Vou só compartilhar aqui rapidão. Pra gente iniciar. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Boa tarde, Ana Paula. Hoje é o clássico, isso, Vê. Classicão. Hoje é o classicão, mano. Cadê o grupo? Aqui. Bora. Boa tarde, Paulo. Beleza, Paulo? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Já vi mente, compartilhou a live. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Paulo Santos compartilhou a live. Boa tarde, Aguinaldo. Beleza? Agora que precisa sair live, vai sair já, Ana. Eita. Obrigado, Carlos Almeida, por compartilhar. Valeu, Cúncius, por compartilhar aí também. Boa tarde, Aguinaldo. Boa tarde. Vamos tentar ver, mas... vou jogando aqui. Vamos ver se a gente vai conseguir. Fala, Anderson. Salve, salve, mano. Beleza? Tranquilo, Paulo. Graças a Deus. Beleza, meu querido. Mario normal? Sim, esse é, monte. Esse é o normal. Feriadinho da preguiça, galera. Fala, Henrique. Boa tarde. Beleza? Compromisso. Tranquilo, então, Ana. Vai lá. Até a próxima. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Com seu assisti, você vem. Compartilhou. Boa tarde, Bruna. Tudo bem, Bruna? Buenas. Buenas, manitos. Obrigado, Thiago Pereira. Valeu, Bruna. Valeu, Felipe. Obrigado por todo mundo que tá deixando likezão aí, galera. Boa tarde, Edivan. Faz live também, Edivan? Jogos, Edivan. Boa tarde, Felipe. Beleza? O celular dá pra jogar, Jordan. O celular dá pra jogar tranquilamente, manito. Que comemoraram você com o feriado hoje? Não entendi, ver. Viu que eu apareci? É, então você tá sumida, Bruna. E aí, Igor? Salve, salve, beleza? Acertei, meu querido. Jogo retrô? Boa, aí sim, show. Fala com a Ana que eu amo ela e ela... e amo ela demais e hoje querem gravar... Oxi! Como assim, Fernandes? Isso é coisa que se fala, meu jovem. Fala, Igor. Beleza? E aí, Simone, tudo bem? Boa tarde. As especiais sem perícia em Yoshi? Eu vou normal, Igor. É feriado por quê? Que comemoração? Ah, é 7 de setembro, é... nem sei, mano. Dia da Independência do Brasil, vê.
Independência do Brasil, manito. Boa tarde, Simone. Boa tarde, Thiago Simões. Boa tarde, Carlos Almeida. Tudo bem, Simone? Graças a Deus. Beleza pura. O trabalho tá me matando, mas o Mario World não deu pra resistir. Eita lasqueira, Bruna. Trabalhando muito, é? Boa tarde, Wendel. Tranquilo? Desmitificar a fase tubular? Boa tarde, Herbert. Hoje é o clássico, sim, Bruno. Classicão. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Marcos Leandro Souza Mariano compartilhou a live. Hoje é o classicão. Se marca 95 saídas, se tá faltando alguma coisa. É, Wendel, tá faltando uma saída aí, hein? Uma saidinha. Fica de olho aí na live. Você fez todas as saídas de todas as fases do mundo especial? O mundo das estrelas tem duas saídas cada fase. Boa tarde, Anderson, beleza? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Fernandes Adriano compartilhou a live. Sempre começa nessa fase em vez da outra. Obrigado, sério, Thiago? Amigo. Você é um amigo. Eu sempre começa do outro lado. Ribeiro compartilhou a live. Precisa bater também, não? Como assim, Fernandes? Eu não te bati, não, jovem. As outras, a galera passa voando. É, voando com o Yoshi azul. Obrigado, Fernandes. Valeu, Anderson. Obrigado pelos likes aí, galera. Valeu pelos compartilhamentos aí também. Buenas, galerinha. Clica no likezão e compartilha pra nós aí, meus queridos. Não esquece de conferir as estrelinhas grátis também, galera. Cliquem nas estrelas do lado do chat de vocês. E confere as estrelinhas gratuitas, tá bom? Eu também, Simone. Eu sempre começo pelo canto esquerdo. É porque depois eu não preciso voltar lá pra esquerda, né? Que a esquerda só tem duas fases. Já faço lá e depois já faço pro lado direito e já continuo certinho. Fala, Wesley Merida, beleza? Tudo bom? Fala, Clédimo. Salve, salve. Abrir logo o amarelinho. Switch, você fala? Sim, switchzinho. Switchzinho dos brabo. Bora que bora, meus queridos. Não quer te dar estrelinhas grátis não, Ana? Lembrando que pra ganhar as estrelinhas gratuitas tem que estar pelo celular. Mas venham na maciota, tá certo? Jeremias Santos seguiu. Tem que estar pelo celular e tem que usar o Facebook normal. Não pode ser o Facebook Lite, galera. Senão não ganha estrela. Speedrun, Nildin. Tipo isso. Obrigado, Jeremias. Olha pra seguir a página. Seja bem-vindo. Sonic Heroes? Nunca nem vi, Carlos, esse Sonic aí. A melhor batalha desse jogo é, obviamente, a última. Contra o Bowser? Bowser da hora, né? Bowser! Obrigado, Rafael Fazolari. Obrigado por compartilhar a live, mano. Tamo junto, meu caro. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Rafael Fazolari compartilhou a live. Valeu, Rafael. Mega Man, potência máxima. Mega Man é o brabo. Fala, Alexandre Henrique. Dormi ontem depois do terceiro chefe do Crash. Só fui acordar 2 da manhã. Eita lasqueira. Imaginei que você tinha dormido, Ingrid. Você... Obrigado, amigo. Você, você é ficou um em silêncio. Amigo. Alexandre Henrique compartilhou. Aí imaginei que você tinha dormido. Preguiça de lei, né, Paulo? Feriado, domingão. Famoso dia da preguiça. Sonic de Play 2? Ah, tá. Nunca joguei, não. A gente passa as fases, é? Preguiça lascadinha. O Bowser é o inimigo mais satisfatório. É da hora, né? Fala, Cristiano. Boa tarde. Tudo bem, meu querido? Belezinha pura. Pararam, pararam. Salve, Alexandre. Beleza? Fala, Daniel Fernandes. Obrigado pelo like. Valeu, Renato Rosa. Valeu, Rubens. Valeu, Murilo. Valeu, Marcos. Valeu, Cristiano.
Tá com fome? Eu tô com Obrigado, fome e amigo. quero Você é um merendar. amigo. Jaime Dantas compartilhou a live. Já zerou Power Ranger? Já sim, Nildin. Power Rangers Super Nintendo, já rodei as três. Já zerei os três que tem. Mundo favorito? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Daniel Fernandes compartilhou a live. Mundo favorito, mano? Eu acho que o da floresta e o do chocolate. Mundo do chocolate. Eu acho que esses dois, Thiago. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Rubens Alexandre compartilhou a live. Obrigado, Rubens. Valeu por compartilhar Obrigado, a livezinha. Amigo. Você é um amigo. Marcos Leandro compartilhou a live. Obrigado, Marcos. Valeu por compartilhar também. Seja bem-vindo. Galerinha que tá compartilhando a livezinha pra nós aí. Buenas, meus queridos. Boa tarde, Rochelle. Meu também. Eita. O senhor, esses dois também, Thiago? Ixi, mano, deixa eu ver aqui. Eu acho que eu não vou ter espaço. Não tem como voltar, não. Mais chato é o 3. 3 é chatinho mesmo. É, eu vou ter que abandonar o Yoshito, mano. Jogo da hora até pros padrões de PS2. Você jogou contra 3? Já sim, Diego. Eu zerei algumas vezes. Fala, Marcos, beleza? Salve, salve. Da floresta de chocolate? Boa, Thiago. É da hora pra caramba, né? Ah, essa fase quem nunca sempre volta nela pra pegar a peninha da primeira tartaruguinha, nossa. Quem nunca fez isso, né, Cristiano? É de lei. Que jogo é esse? Sério que você não conhece, Rochelle? Obrigado, é o Super Mario World. Amigo. Você é um amigo. Francisco Igor. Super Mario World de Super Nintendo. Todo mundo conhece Super Mario World. Fala-te, Guilherme. Beleza, Guilherme? Boa tarde. Fala, Rafael. Sim, eu vou passar as 96, Rafael. As 96 saidinhas. Nunca mais zerou, capaz, Thiago. Sério? Boa tarde, Bruno. Beleza? Boa tarde, Guilherme. Ótimo feriado pra todo mundo aí. É nóis. Eida. Salve, Eida. Eida Mesquita. Seja bem-vinda. Nunca fez? Sério, Thiago? Nunca fez os 96? Já tentou ou porque você não quis mesmo? Que homem mais lindo? Que gente, quanta gentileza sua, Pedro. Obrigado, meu querido. Boa tarde, Fabrício. Beleza? Você demora quanto tempo pra zerar? Umas 2h30, 2h40. Mais ou menos, Paulo. Mario World a galera gosta muito, né, mano? Não adianta. Mario World e Mario Bros 3. E DK. Joguinho que a galera ama ver no canal. Mario World é muito bom, né, Rafaela? E aí, Doguinha? Doguinha Fox? Salve, salve, boa tarde. Ah, você não sabe quantas saídas, Thiago? Acompanha a livezinha aí que nós vamos mostrar todas aqui hoje. Boa tarde, Fabrício, beleza? Essa fase da água consegue fazer um bug do Yoshi dentro da parede? Caraca, dentro da parede? Mas, tipo, ele fica preso dentro da parede? Você não ganha nada? Tipo, vida, essas coisas não, né? O Mario tá no seu top 10 do sim, com certeza, Thiago. Tá sim. Com certeza tá. Mario foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida. Então, não tem como não tá, né? Mario World foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida. Já zerou esse jogo várias vezes? Já sim, ô Fabrício. Uou, quase. E aí, calabreso? Só de boas, Carlos? Tô de boa, Anderson. Ontem não bebi muitas, não. Só dei uma apagadinha de algo. Paguei algumas, só não paguei bebi tantas, não. Bebi só 20, né? Tô me engano. Cogumelo azul pra procurar? Não, esse não. Só tem verde. Verde de vida, o original mesmo, cogumelinho. Começo da fase da água. Assim que sair do cano onde o Yoshi entra, embaixo na parede. Tipo, mas ele fica preso na parede, Cristiano? Eu nunca vi esse bug, eu acho, não. Uma coisa que eu amava no Super Mario World era as fases secretas, mas especificamente falando, o fato de descobri-las. Sempre gostei muito dessa coisa de mistérios, é da hora mesmo, Diego, é muito top isso. Esse negócio de ter duas saídas na fase é muito da hora, velho.
É por causa de Mário, né, Cristiano? Mário e feriado, então, uma coisa que combina, né? Eu gosto muito desse Mário. Mas de tanto ver hack, deu uma enjoada nele. Ah, sim. Hackzinha. Boa tarde, Rafael, beleza? Tudo bom, mano? Console já vinha o cartucho de Super Mario World. Então, pois é, Marcos, foi por isso. Por esse motivo que foi o Super Mario World, que foi o jogo que eu mais joguei na vida. Por esse motivo. Boa tarde, Rafael, beleza? Rapidamente fica saindo do Yoshi assim que sair do cano na fase da água. Fazer rapidamente fica saindo do Yoshi, é? Aquela pergunta polêmica, qual é o melhor, Mario ou DK? Difícil, hein, Thiago? Pergunta bem difícil, mano. Pergunta não sei se eu consigo responder, não. Pô, os dois me marcou demais, velho. Muito difícil responder as perguntas. Realzinha. E aí, João Vitor? Vai fazer Star Wars? Vou sim, ô João. Vamos fazer tudo. Todas as saídas. As 96. O bug que você voa ali na fase da peninha. Voa pro alto e pra trás. O que que tem lá? Não tem nada lá não, jovem. No Mario original lá não tem nada não. Deve ter sido hack que você viu que tem alguma coisa lá. Esse jogo é tão top que poderia ser maior. Verdade, hein, Diego? Concordo. Mas na época, 96 saídas pra gente era muita coisa. Demorava dias, semanas pra conseguir zerar, então. Hoje em dia a gente zera mais rápido, mas antigamente. Obrigado, amigo. Era Você muitos é um dias, amigo. semanas aí Então, tentando Alves zerar o Vieira jogo. compartilhou a live. Hello, boy! E aí, Tuan? Se eu zerei já? Já sim, Marcos. Várias vezes. E aí, Marquinhos? Bora, Bill! Meu Super Nintendo veio com Super Metroid? Super Metroid eu nunca tive, mano. Nunca tive um Super Metroid de fita na minha vida. Na infância, por isso que foi um jogo que eu nunca joguei na infância, foi Metroid. Zelda na infância também nunca joguei porque eu não tive a fita. Teve muitos jogos que eu fui conhecer só nos emuladores da vida. O brasileiro bateu seu recorde de menos tempo de zerar esse jogo na segunda fase da Yoshi Island. Eita. Sejam bem-vindos. Mas venham na Primeiro jogo que você jogou na vida maciota, tá também, certo? Carlos? Yuri Bobiquei seguiu Já, a já também, habilidade. Paulo. Dá trabalho, viu? Pegando todas as moedas do Yoshi dá trabalho. Obrigado, amigo. Já fiz Você é um também. amigo. Diego Barbosa compartilhou a live. Soprar as fitas era da hora demais, né, Anders? Não tinha internet ainda no Brasil, verdade, João? Era tudo nas revistinhas, né? Ah, muito difícil, Thiago. Aí você me lasca com essa pergunta aí, eu não consigo responder, não, moço. Marcou de forma diferente, verdade, mano. Mas o DK preferido meu é o 3, por simplesmente ter me marcado mais. Foi o que eu mais joguei. Porque na infância só tinha a fita do 3, né? Então. Foi o que eu mais joguei. Adalberto, salve, salve, Adalberto. Beleza? É, então, tinha muitas passagens secretas que não sabia, né? Super Mario World na época. Teve muitas passagens do Super Mario World que eu fui descobrir depois de grande mesmo. Porque quando eu era criança aí, velho, nossa. Dava trabalho descobrir essas coisas, né? Tinha muitas coisas que a gente não sabia. Quase peguei 50. Boa tarde, Anilde, tudo bem? E aí, Kel Santos? E aí, Alexandre? Pegou a lua da primeira fase? Da primeira? Não, da primeira não. Geralmente eu nem pego, Martim. Fala, Patrício. Bora, Bill. Todo mundo falando esse negócio de bora, Bill. Eita, lasqueirinha. Boa tarde, Volino. Tudo bem, mano? Beleza? DK3 é realmente o mais nostálgico. É, então. Pra mim também foi o que mais me marcou. Eita, Yoshi. Calma aí. Obrigado, Fica aí. amigo. Não sai daí, Você é não. um amigo. Carlos Rogério compartilhou a live. Obrigado, Carlos Rogério. Valeu por compartilhar. Sabia sim, Hilton. Sabia sim, mano. Quando era criança, os meus irmãos não deixam eu jogar videogame. Eu jogava escondido deles. Eita, por que não deixava? Sacanagem. Fala, Ivolino, beleza? Salve, salve. É bem-vindo, meu caro.
Lua na primeira fase? Eu não lembro, mano. Pior que eu não lembro de todas as luas desse jogo, não. Onde fica tudo certinho. Já consegui, Fabrício. Já consegui zerar sem morrer. Só que é difícil. Difícil porque uma hora ou outra você acaba morrendo à toa, velho. Mas vamos ver até onde eu vou, né? Fala, Herbert. DK3 é top, né, Herbert? Queria mandar estrelas, mas só tem 8. É, infelizmente o mínimo é 10, né, Lio? O mínimo de estrelinhas que dá pra mandar é 10. Obrigado, amigo. Você boa tarde, é Nelly, amigo. Tudo bem? Dani, caminheiro, compartilha. Fala, Dani. Boa tarde, Dani. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ivolino Xavier compartilhou a live. Boa tarde, Andressa Cristine. Era a demência deles mesmo. Tudo bem, louco, Carlos? Hoje tem live do Emerson. Opa, não é mesmo, Bruno? 97, Brooklyn. Ô, louco, onde você tirou isso? 96, eu vou, hein? Dom Pedro, a margem Rio Ipiranga, desse seu grito. É o quê? É o quê? Galerinha, cliquem nas estrelinhas, pessoal. Que o Facebook tá dando estrelinhas de graça aí pra galera, hein? Cliquem nas estrelinhas do lado do chat de vocês e dá aquela conferida pra ver se tem 75. Mas venham na maciota, tá certo? Wagner, Fernandes, Super Metroid, Zelda, DK2, DK3, DK1. Eita! Tanto de DK, ó, Thiago? Eita, rapaz! Hilário Lish resgatou 75 estrelas grátis. Olha aí, ó, Hilário! Obrigado, mano! Obrigado aí pelas 75 estrelinhas! Tamo junto, meu querido! Obrigadão, hein! Tudo bem, um beijo à primeira dama. Opa, pode deixar nele. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Diogo Azevedo subiu a página. Salve pra Londrina, Rodolfo. Tamo junto. Olha aí, Daniel Falcão. Daniel Falcão resgatou 75 estrelas grátis. Receba! Receba! Obrigado, Daniel Falcão, pelas 75 estrelinhas aí também, meu querido. Valeu, hein? Buenas, buenas, buenas. Sou muito fã de DK. É, DK é bom, né, Thiago? Não tem o que falar. DK é uma maravilha divina. Tá estranho o áudio da live? Eu tô usando filtro, Marcos. O áudio da live fica um pouco mais fino. Porque senão toma direitos autorais, Facebook. Mario World dá direitos autorais, infelizmente. Então faz live Super Mario? Não, Fabrício, eu faço live de vários jogos retrôs. Vou fazer outra saída aqui da água. Queria saber se aqui... Ô, Daniel, aqui não, manito. Sem comentários de política aqui no chat, tá bom? Política é uma coisa que não... São coisas que não pega bem. Cada um tem sua opinião, então melhor não conversar sobre isso. Vai rolar corote no feriadão? Hoje? Hoje eu acho que não, mano. Já tomei umas ontem, Wilton. Ficar tomando todo dia, eu não... Enjoa. Sai do Facebook, vai pra outra plataforma? Não dá, mano. Não dá. Sair do Facebook e ir pra outra plataforma, eu... Tô lascado. Nem como. Começar do zero? Difícil, hein? Ui, beleza, vamos passar, bora. Política, futebol, religião, exatamente. Essas coisas não tem o que falar. Cada um tem sua opinião, cada um é cada um, não tem o que fazer. Enjoa, vira cachaceiro de uma vez, mas é, pô, imagina. Todo dia esse bebê gorote, não aguenta, não. Pessoa, tipo, depois eu vou começar a olhar pro corote, não vou querer nem beber mais, tá ligado? Aí, nossa senhora. Então, Vê, é o negócio que eu falei pra vocês, mano. O negócio que eu falei pra você, tipo assim, eu quero fazer uma série aqui no canal de jogos que eu nunca zerei, né? Todo, tipo, pegar um dia da semana, todo dia, tipo, por exemplo, toda quarta ou toda quinta, sei lá. Fazer um joguinho que eu nunca joguei. Pra poder tentar zerar aqui no canal. Eu até comentei isso com o pessoal ontem, na segunda live. É bastante povo, imagina o sol de rachar a cabeça... E povo com protesto, mas cada doido com sua loucura. Pois é, Paulo. Enfim, né? É sobre isso.
Fazer K2 que eu mais gosto é das minas. Minas de diamante. Top demais, mano. Depende, Thiago. Não é o Facebook que dá muito dinheiro. Depende do seu público. Depende de você. Depende do público que você tem. Depende da sua... Esqueci a palavra. Tudo depende de você e do seu público, mano. Resumindo. Emulador que eu uso? Cara, eu uso um sistema que tem vários emuladores dentro dele, Thiago. Boa tarde, Matheus Souza, beleza? Chrono Trigger? Nunca, Bruno. Nunca zerei Chrono Trigger, mano. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Francisco Campelo seguiu a página. O cara que você bebe todo dia tá louco, misericórdia. Aguenta não, moço. E aí, Matheus Souza, boa tarde, beleza? Tem que ser ativo, exatamente, mano. Você tem que ser... Tem que fazer o máximo de lives possíveis aí, né, mano? Pra você crescer e ter um público maior. Tudo depende de você, do seu esforço. Essa é a palavra que eu tava querendo falar. Tudo depende do seu esforço também, mano. Porque não adianta nada você querer fazer live e tudo mais, mas se você não se esforça, tá ligado? Em querer crescer, aí não adianta nada. Sem coragem hoje, sem contagens. Você joga Free Fire? Não, Fabrício. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Não adianta só jogar bem, esse streamer não tem carisma, o público não fica. Pois é, Thiago. Humildade, mano. Humildade, meus queridos. Sempre. Cara da moto? E aí, Ronaldo, beleza? Mara RPG da hora também. Já joguei eu, Bruno. Mara RPG e Chrono Trigger. Só que eu nunca cheguei a zerar, não. Emulador que eu uso? Cara, então. O emulador que eu uso é o sistema da Retro Games. Você é um amigo. Já disse, um Peixoto compartilhou. Só que agora vai mudar de nome. Não vai ser Retro Games mais. Vai ser Netplay Games. O sistema que eu uso. Vai atualizar. Vai mudar de nome. É um sistema pago. Digita aí, exclamação Retro Games no chat pra você entender. Só que eu vou ter que trocar esse nome, que não vai ser Retro Games mais. Tem uma técnica pra matar o Big Boo? É só você escorregar, né? Escorregar na escadinha, que dá pra matar ele. Pra aprender a contar a zoeira. Já zerou o Crash da live de ontem? Não, Anderson. Na live de ontem eu tava jogando Crash pegando várias gemas, aí não deu tempo de zerar, não. Deixa o pessoal falar de todos os assuntos de política, de futebol e religião e não tarda. É a resposta de quem acha o oposto. É exatamente. Exatamente, manito. Coisas que não dá certo. Deixa eu ver um negócio aqui. Aqui eu já fiz já, né? Ah, mano. Pera aí que eu não ativei o boot. Não ativei o boot. Agora vocês podem digitar Retro Games aí que vai funcionar. Esquecido de ativar o boot. Dona Antônia mandou R$40. Feliz 7 de setembro para todos, principalmente para você, meu docinho de coco. Ô, louco! Saudades. Que isso, Dona Antônia? GGzão, mano. A braba. Que isso, Dona Antônia. Bateu a meta de pique sozinha aí. Brigadão, Dona Antônia. Deus te abençoe. Te dei dobro aí, velho. Que isso. Brigadão, Dona Antônia. Feliz 7 de setembro para nós aí. Achei. Dona Antônia, a braba. GG pra Dona Antônia, rapaz. Receba. Aqui, ó, receba. Receba! Ai, mano, eu não aguento. Valeu, Dona Antônia. Você é braba, hein? Tamo junto, minha querida. Já ficou com saudade, você viu? Fazia um tempo que ela não aparecia, né, Carlos? A saudade bate, né? Ficar um tempo sem ver a pessoa, a saudade bate, né, velho? Faz parte da vida. Valeu, Dona Antônia. Tamo junto, hein? Brigadão. Também é uma forma de matar aqueles monstros na lava. Os monstros da lava eu nunca tentei não ver. Eu tinha Retro Games e perdi meu acesso. Capaz, Thiago. Sejam bem-vindos. Mas se você pedir pra ele de novo, ele não te manda? Tá certo? O acesso do sistema? Seguiu a página. Fala, Fabrício Almeida. Valeu por seguir a página. Seja bem-vindo, meu caro. O dinheiro que se manda aqui sai de onde? Como assim, Diego? É as estrelas, mano. O que vale dinheiro pra mim aqui no Facebook é as estrelas. É o que conta. Estrelas e apoiador.
Que aí o Facebook converte em dinheiro pro streamer, entendeu? É a renda final, é o que o streamer recebe financeiramente, as estrelas e o... e o apoiador. Percebeu? A Soninha sumiu? A Soninha? Qual? A Soninha Vivi ou a Soninha as outras? E a Soninha, você sabe que a Vivi se entregou aquele dia, né? Falando que ela era uma das Soninhas. Agora, querer saber quem é ela, você sabe? A Dona Antônia? Carlos, você fala? Dona Antônia, eu acho que eu sei quem que é, mas... mas deixa abaixo. Mas deixa abaixo, deixa abaixo. Eu acho que eu tenho minhas suspeitas, mas... deixa abaixo, deixa abaixo. Consigo falar com o povo da Retro Game? Retro... você conseguiu falar? Ou não conseguiu falar? 100%, Josué. 100%, manito. Todas as saídas. Putz, grilo. Achei que eu ia morrer ali agora no espinho. Rapaz do céu. Dinheiro da conversão das estrelas saindo pro Facebook? Sim, Diego. Exatamente. Facebook te paga. Facebook vê quantas estrelas você ganhou no mês ali e te envia o valor. Só que aí você tem uma meta mínima. Você tem uma meta mínima pra bater no mês. Se você não bater essa meta mínima no mês, você não recebe. Aí eles acumulam pro próximo, entendeu? Não tem mais contato deles? Eu perdi meu e-mail de acesso e perdi meu zap na época com eles do grupo. Uai, não é possível, Thiago, mas você consegue provar que você já comprou o sistema? Porque senão eles não conseguem... senão eles vão saber quem que você é, tá ligado? Agora, se você conseguir entrar em contato e provar que você já comprou... Aí é show. Agora, se não tiver como mostrar que você comprou, eles não vão saber quem que é você, entendeu? Porque tem tantas pessoas que pega. Fala, Williams, beleza? Salve, boa tarde. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Lucas César seguiu a página. Porcentagem eu não sei não, Fabrício. Contra dois depois desse. Enjoei do 3. O 2 eu acho que é de quê? De Nintendinho, né? O 2 é de Nintendinho. Pera aí, mano. Deixa eu ver se eu... não consigo voar, né? Pior que eu não consigo voar, velho. É, eu acho que eu não consigo voar aqui. Não tem espaço suficiente. Eu vou fazer o seguinte. Depois eu volto ali. Não vou perder o Yoshi, coitado. CT2 detonado? Como assim CT2? Que isso? Que é CT2, manito? GG. Obrigado, Williams. Valeu, Nildo. Obrigado, Lucas César. Obrigado pelo segmento, Lucas. Seja bem-vindo aí. Ué, se você tiver como provar, mano, se você quiser, eu passo contato deles pra você, ô, Thiago. Aí você conversa com o Rocha, que vende, né, no caso. Aí você troca ideia com ele, fala que você... fala que você perdeu na época, só que... aí tem um detalhe, esse sistema que você tinha na época, eles não vai ter mais, mano. Esse que é o problema. Porque eles já atualizaram, né? Você lembra qual versão que você parou, Thiago? Porque se for versão antiga, você não vai conseguir mais pegar, porque já atualizaram. Eles já atualizaram. Por isso tem que fazer um backup, mano. Tipo, guardar, pra você não perder. Aí depende da versão que você pegar. Agora, se você tivesse na última versão, aí beleza. Ah, Castelo 2, Diego. Suave de boa, uso o Yoshi e pego o Casca Azul. É, Casca Azul. Manda uma mensagem no meu privado, Thiago. Manda uma mensagem no meu privado, que eu tive o contato do rapaz do sistema. Pode mandar uma mensagem no privado da página. E aí, Carlos? Carlos Retrogame? Seja bem-vindo, meu caro. Valeu pelo gankzão aí, ó. Cristiano Cruz aí, ó. Chegou pelo Carlos. Buenas. Fala, Cristiano. Versão antiga? Então, provavelmente, você não vai conseguir. É, aí, mano, faz o seguinte, então,
Ô Thiago, porque assim, agora eles lançaram uma... Estão lançando um sistema novo. Vai até trocar de nome, não vai chamar Retro Games mais, vai chamar Netplay Games. Tá ligado? Vai chamar Netplay Games, então... É você já adquire a versão nova, entendeu? Fala pra ele que você vai querer adquirir a versão nova já, entendeu? Que aí é mais fácil. Pessoal, saiu antes do gank? Eita, lasqueira. Faz parte, cara. Isso é problema não, mano. Que vale a intenção. Valeu, mano. Obrigado pelo gank aí. Todo mundo que veio pelo Carlos Retro Games aí, ó. Sejam bem-vindos, meus queridos. Dilei já estava por aqui no início da live. Obrigado, uma saída e retornei pelo gank. É buenas. Vitoria Oliveira, boa, Cristiano. Valeu, Vitória Oliveira. Obrigado por compartilhar a live. Tamo junto. Tô perdido sobre eles agora. É porque eles trocaram de nome, ô Thiago. Eles até mandaram pra mim o... Eles mandaram pra mim o sistema novo hoje. Pra mim poder testar, ver como é que tá, tudo certinho, tá? Ah, é. Só que agora não vai chamar Retro Games mais. Vai chamar Netplay Games. Aí eles mudaram. A gente teve que mudar, entendeu? O sistema. Tá mais leve, tá um sistema mais leve, mais fácil de mexer, entendeu? O valor é o mesmo, Thiago, 98. É o mesmo, não muda não. E aí, Michel, beleza? Fala, Luciano, salve, salve, beleza? Resident Evil 4? Já joguei sim, mano. Adoro Resident Evil 4. Obrigado, Resident Evil 4 é show de bola. Você é um amigo. Rodrigo Moraes compartilhou. Boa tarde, Kleber, belezinha, mano? Criou outro sistema? Sim, mano. Criou outro sistema, estava testando pra ver se... Tava rodando de boa, se não tinha algum bug. Bug vai aparecer no começo, vai aparecer bugs mesmo. Só que aí vai ter que acionar eles, entendeu? Bug sempre aparece quando você tá criando alguma coisa. Mas aí conforme o tempo vai passando, eles vai consertando esses bugzinhos que aparecer. Consegui entrar só agora, deu uns problemas de família. Só consegui chegar, boa. Não tem problema não, Vitória. Show de bola. Seja bem-vindo aí. Esse jogo é muito bem organizado. Da hora, né, Diego? Fala, Rodrigo Moraes. Obrigado por compartilhar a live. Tamo junto. Fala, Wilson. Salve, salve, Wilson. Beleza? Boa tarde. Então, eu já baixei aqui no meu PC o sistema que eles atualizaram, né? Mudaram. Já baixei o PC, no PC aqui. Só preciso, instalar aqui agora e fazer uns testes pra daqui uns dias eu já começar a usar ele, entendeu? Ao invés desse que eu tô usando. De tantas figurinhas de você bebendo corote que eu mando, você já termina as doses que deve. Ai, mano. Você viu que eu bebi uma quantidade ontem, Paulo? Mandei lá no grupo lá de mod? Suave, eu passava o final de semana jogando mal. Mal saía na rua. Nunca tive bug com eles, né, então. Tranquilo, então tá GG. O sistema é bom demais, mano. Super recomendo. Emulador da RetroArch é vários, mano. Vários emuladores dentro do sistema V. Não é só Retro, não. Tem o RetroArch, mas tem muitos outros também. Esse sistema roda jogos via streaming? Como assim via streaming, o Bruno? Online, você fala? Isso, Paulo. Exatamente. Eu bebi 20 ontem. Louco. Loucademia de polícia? Assistindo? Filme, é? É filme? Voltei. Fala, Ana Paula. Voltou rápido, Ana. Sim, tem várias plataformas, vou ver. Só que não é só o RetroArch que tem aqui, entendeu? Tem várias outras. É uma pasta que vem o sistema com vários, com todos os emuladores dentro dele já, entendeu? Essas esferas verdes me davam muito medo antigamente. Insano, né? Final Fight? O 2 e o 3? Eu finalizei o 1 e o 3, eu acho, Ivolino. Acho que foi o 1 e o 3 que eu finalizei, só faltou o 2. Tava me segurando pra não dormir, aí quando deu umas 11, acabei dormindo. Sejam bem-vindos. Faz parte, né? Mas venham na fala, Wendel. Tá. Boa noite, Wendel. Rei boa tarde, né? Rei da Estrada, seguiu a página. Rei da Estrada, valeu por seguir a página. Seja bem-vindo, meu caro.
Tomei, sabia. Nintendo 64 e Super Nintendo? Super Nintendo é o console que eu mais jogo, mano. Retro. Super Nintendo, PS1. Mega Drive, às vezes, algo jogo um ou outro. Gosto de suas lives? Tamo junto, Rogério. Tá no terceiro mundo já? Já tô, Ana. Vamos que vamos. E aí, Wendell, beleza? Super Mario World 2? Super Mario Bros 2, você fala? Obrigado, amigo. Você ou é Super Mario amigo. World 2 e Yoshi Island? Você tá falando de Yoshi Island, então, né, Diego? E aí, Nath, beleza? Salve, salve. Certo. Obrigado, Rei da Estrada, por compartilhar a live. Obrigado aí também ao Fernando Beraldo pelo compartilhamento. Tamo junto, meu caro. Olá, Rafael Santos, valeu por compartilhar. Ah, obrigado, o Christian, amigo. Outro perfil? Você olha é aí. Fernando Beraldo. Fala, Christian, beleza? Obrigado, buenas, amigo. Mano. Você é um amigo. Rafael Santos compartilhou a live. Boa tarde, Claudio Senna. Boa tarde, Caio. Minha namorada gosta de Super Nintendo, Bomberman. Bomberman, você fala? Bomberman é massa, hein? Tudo bem, Claudio Senna. E você, tranquilinha? Nunca passou desse mundo, Ana? Sério? Manda uma mensagem no meu privado, Thiago. Privado da página, que eu te envio o contato deles. Só você mandar uma mensagem no privado da página. É, boa tarde, tô de volta. Religiar. Fui religar a energia de um prédio. Boa. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Nossa, você não tá de folga hoje, Anderson. Show, mano. Obrigado, só no trampo. Amigo, você é um amigo. Orlando SSJ Duarte compartilhou a live. Mortal Kombat? Já joguei sim, Wendell, mas não manjo muito não, manito. Não manjo muito de Mortal Kombat não. Yoshi Island? Já zerei duas vezes, ô Diego. Aqui no canal. Churrasco depois desse? Quero. Cadê, Carlos? Já quero. Beleza, vou te mandar. Depois nós joga online lá. Tranquilo, Thiago. Manda lá, mano. Fala, Roberto. Salve, salve. Mario é sempre top, você tá doido. Oh, com certeza, Rei da Estrada. Que mal tem os espectadores derem sugestões de jogos na live. Na live que estão assistindo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Rodrigo Cruz compartilhou a live. Valeu, Rodrigo Cruz. Obrigado por compartilhar a live. Seja bem-vindo, meu caro. Tô agora, só amanhã, se Deus quiser. Aê, ó, GG. Show, mano. Onde assim já vai anotando esses jogos para próximas lives, não é mesmo? Depende, Cristiano. Depende. Obrigado, depende muito amigo. Do jogo. Você é um amigo. Alexandre Moraes compartilhou. Porque tem live. Jogo que é impossível jogar em live. Rapaz, quase. Tem jogo que é injogável, vamos dizer assim, em live. Tem jogo que não dá certo, infelizmente. Os três eram de apoiador? Não, só os da primeira live, Paulo. O Aladdin e o seu Rei Leão. Só esses dois. O da segunda live não era, não. Lamborghini eu nunca joguei. Nunca joguei Lamborghini. Top Gear 2? Top Gear 2 é show de bola. Eu joguei bastante aqui no canal também, Top Gear. Top Gear é show de bola, hein? É uma obra-prima. Jogo do Mega Drive que era top, era Michael Jackson. Rapaz, Michael Jackson é da hora, já joguei Michael Jackson. Thiago Lima seguiu a página. Já joguei bastante Michael Jackson aqui também. Joguei umas duas ou três vezes, eu acho. Michael Jackson de Mega é top, velho. Bora, filho do Bill. E aí, Jonas? Tô seguindo a página, seja bem-vindo, Thiago. Valeu, mano. Obrigado, Alexandre Moraes, aí também pelo compartilhamento, meu querido. Seja bem-vindo, meu caro. Voltei. Fala, Cristiano. Você trocou o nome, Cristiano? É o Cristiano mesmo que tá falando aí? É. CR? É Cristiano, né? Christian, quer dizer? É o Christian?
Não, vou alternar, Paulo. Vou alternar. Vou dar uma descansada também, senão... Senão a cabeça fica... cansadona. Psicológico, Facebook. Você sabe como é que funciona, né? Psicológico da gente afeta muito, mano. Máscara é top, ô. Com certeza. Máscara é da hora. The Mask. Super Nintendo, muito bom também, hein? Mundo colorido ainda não, Igor. Mundo secreto não. Mundo das estrelas ainda não. Aí sim, Alexandre. 866 dias, que isso, hein? Falou ejezinho de qualidade. Só mudou o nome. Ah, pode crer, Christian. Show, mano. Side Pocket também é bom. Da hora, ô, Thiago. Side Pocket é maneiro. A trilha sonora do joguinho é bem daorinha, né? Deixa eu ouvir. Backup Attack, não. Backup Attack eu nunca joguei, não. O Anderson. Sonic. Sonic eu joguei semana passada. Eu joguei o Sonic 2 de Mega Drive. Em breve a gente vai jogar um também. Um de Master System. Sidepokes da direitos autorais? Capaz, sério? Putz. Até o Sidepokes da direitos autorais, Cristiano? Caraca, sabia não. Salve, Matheus Silva, beleza? Goof Troop. Goof Troop já zerei várias vezes aqui também, Diego. Joguei semana passada também. Donkey Kong, você já fechou? Já, muitas vezes, Fabrício. Donkey Kong 1, 2, 3. Nossa, muito bom, velho. Então, Ivolino, teve um dia que eu joguei um pouquinho o Lamborghini off. Mas eu fiquei meio perdido no jogo, mano. Não entendi muito bem, não. Que você tem umas apostas pra você fazer, né? Fiquei um pouco perdido nesse negócio de aposta aí. Vou pegar amanhã desse jogo aí. Outro perfil ainda não tem estrelas? Ah, tranquilo, tranquilo, Christian. Jogos de luta sem muita dinâmica. Silent Hill? Não, Marco. Silent Hill nunca zerei nenhum. Vi live desse jogo onde estive jogando sem som nenhum das músicas. Ué? Caraca, rapaz. Caraca, Cristiano. Não sabia não, hein? E aí, Matheus Roso, beleza? Show de bola, bonito. Street Fighter. Muito bom, hein? Street Fighter 2. Foi o que eu mais joguei. Tem um Street Fighter Hack, mano. Tem um Street Fighter Hack aqui no meu PC baixado. É muito massa. Selinho, seu Selinho não sumiu ainda, Cristiano. Achei que já tinha sumido. Não chegou a sumir ainda, né, o Selinho de apoiador. Top Gear 3000 é top, viu? Nunca zerei. Top Gear 3000 é legal, Thiago. Mas eu prefiro o 1 e o 2 do que o 3000. Lamborghini Need for Speed da época? Need for Speed PS1? Embaixo dessa ponte existe uma saída secreta, sim, Diego. Existe. O maluco tentando fazer a segunda saída secreta sem... Tem o Yoshi? Essa saída dá pra fazer, mano. Só que é arriscado, velho. Dá pra fazer, Igor. Passar por baixo ali sem o Yoshi dá pra fazer, só que... Só que... Como é que fala? Fala, só que é arriscado, mano. É fácil de você morrer. Só que aí se eu tentar fazer, eu vou acabar morrendo à toa. Aí eu vou... Não vou conseguir zerar sem morrer. Então, eu acho melhor deixar baixo. Por enquanto eu não morri nenhuma vez ainda. Acabar morrendo ali, bobeira, é foda, hein. Seja por causa das assinaturas de presente que eu mandei em live. Foi duas vezes. Será que tem alguma coisa a ver, ô Cristiano, essa assinatura de presente? Será que se você mandar assinatura de presente, você ganha mais tempo de apoiador? Será que tem a ver isso? Nunca cheguei a ver isso aí, não. O jogo que tá no hype é o Subway Surf, no Coins. Subway Surf já teve uma época aí que tava vários streamers jogando, Cauã. Mas hoje em dia eu não vejo mais nenhum jogando, não. Acho que já acabou, já. Vou sim, Railson. Vamos destravar também o caminho das estrelas. Obrigado, Star, amigo. Você Star World, é um amigo. Mundo da Estrela. Brati compartilhou o live. Valeu, Rodrigo Brati. Muito tempo passar por baixo é um Yoshi, sim, Diego. É meio arriscado. Dá pra passar, mas a morte vem.
Assim que manda de presente, já é notificado que ganhou mais um mês de assinatura. Caraca, mano. Uai, isso é legal demais então, Cristiano. Sabia desse Paranauê aí, não? Se for assim, compensa pra caramba, então. Porque aí a pessoa vai ganhar um apoiador e você também ganha um mês de apoiador. Se você for pensar isso, você vai pagar, tá pagando dois apoiadores. Você mandando apoiador de presente, você vai estar ganhando dois, né? Um pra pessoa que aceitou e um outro pra você. Uai, se for ver, compensa demais, hein? Jogo de luta bem esquecido, Super Nintendo? Undercover Cops. Nunca joguei esse também, Anders. Joguei uma vez com o pessoal, tomei foi uma caixa de cerveja sem ver. Carai. Deixa eu ver aqui. Não, já vou fazer ali já, vai. Vamos fazer esse castelo aqui já. Tinder depois desse? Ô, louco! Fatal Fury, Killer Instinct, World Hero, Samurai Spirits. Você não gosta de Mortal Kombat? Sério? Tem nada. Cancela, vambora. Anda. Marca um dia, bora jogar um dia online. Online é bom, hein? Jogar um joguinho co-op. Já sim, ô Bill. Super Metroid já joguei também, só que eu vou trazer de novo. É um jogo que eu quero jogar novamente aí. Super Metroid do Super Nintendo. Quero trazer de novo esse joguinho aí. Obrigado, amigo. Você é um Ninja amigo. Gaiden? Williams Felipe compartilhou a live. Ninja Gaiden 1, 2, 3 do Nintendinho? Difícil, Rafael. Ninja Gaiden é difícil. Zerou esse Mario sem usar o pulo? Carai, borracha! Boa, boa, Thiago. Vamos pra cima, mano. Pra cima que você já sabe que é bom, né? Muito bom. Aí sim, viu? É show de bola mesmo, mano. Metroid é da hora pra caramba. Não manjo, não. Joguei uma vez só, mas... mas eu quero jogar de novo, sim. Tem um cano lá, né, Diego? Lá em cima? O cano, acho que é do lado, né? Não é pra cima, não lembro. É pro lado, se é pra cima, aquilo lá que pega. Deixa eu ver se meu celular carregou aqui. Já carregou, é, 100%, chega. Já deu. Atari, eu nunca fui jogar não, Thiago. Comecei pelo Super Nintendo. Foi o primeiro console que eu joguei. Cara, não sei, Carlos. Não sei ainda, manito. Estou nervoso. Não sei, mano. Não sei ainda. Tô na dúvida. Mas não sei. Estou nervoso. 105% aí no celular? 105%? Ah, você fala carregar 105%? Caraca, velho. Só voar você abre um campo de visão maior. Mano, aqui é um pouco arriscado também, mas eu vou fazer, vai. Que se dane. Se eu morrer, vai. Se eu morrer, morreu. Papito, GG. Deu buenas. Calma aí. Ai, pai, para. Virou José. Eu estou nervoso. Super Mario World, verdadeiro jogo Super. Se Superman, Batman, Saitama e os outros heróis que usam a capa, o Mario merece usar a capa também. Verdade, Daniel? A capinha aí, ó. A capinha da Peninha. A Peninha usa uma capinha, fica da hora, hein? Castelo 4? Aqui o iPad para aí, ó. Só que deve ficar com uma voz diferente por causa do filtro. A voz deve ficar meio estranha aí pra vocês, certeza.
certeza que fica, meus queridos. Essa musiquinha eu acho gostosa de ouvir, essa musiquinha da água. Não! Ah, véi. Brincou, mano. Quer ver como eu morrer já de bobeira aqui? Nossa senhora, eu achei que eu ia morrer ali agora, rapaz do céu. Esse som é o melhor, gostoso de ouvir, né, Ariane? Pera aí. Eu não quero morrer. Ele fica o tempo todo ansioso, Emerson. Ansioso. José? Caraca, velho. Faz aqui um perigo essas mãos do Mickey tacando aí, ó. Essas mãos do Mickey tacando esses mísseis. É um perigo. Essa fase é a única do jogo que tem essas bullets. Pior que é verdade. As mãos do Mickey, né? As mãos do Mickey tacando ali. Só não supera da água, o DK1. Eu pensei em jogar um DK1 hoje. Sexta-feira eu vou jogar um DK, galera. Vai ser o DK2. Sexta-feira. Porque sexta-feira eu vou fazer uma live só. Obrigado, aí vai ser um DKzinho 2. Pra quem curte aí, ó. 102% DK2. Sempre achei que era o Mickey também. Travou o caneco. Agora medo de morrer. É, eu fiquei com medo de morrer ali mesmo, velho. É porque eu não morri nenhuma vez até agora, né? Então. Fala, Ju Dias. Obrigado por compartilhar. Tamo junto. Vou fazer esse outro lado aqui agora. É, DK2, eu vou jogar sexta-feira ele, hein. Vou fazer 102%, aquele jogo maravilhoso. Aquelas trilhas sonoras magníficas. Preparem o som do alerta DK. Eita. Olha aí. Receba. Cristiano na área. DK2 é Lost Levels, misericórdia. Ah, o hackzinho lascado, né, mano. Não, original, Carlos, tá doido? Esse The Lost Levels aí, misericórdia, que lá é do demo. Nossa senhora, mano. Comenta aí no chat, galera, qual que é o DK preferido de vocês? Um, o 2 ou o 3? Qual que é o DK que vocês mais curte? Porque DK, eu aposto aí que todo mundo que tá no chat gosta de DK, mano. É muito raro ver uma pessoa que não gosta de DK. DK é um jogo, sabe? Jogo sensacional, hein? Não tem o que falar, né? Fala, Samantha. Boa tarde, belezinha? Tudo bem? Tô jogando DK2 em off. Onde estou passando sem morrer uma vez? Olha aí. Boa, Cristiano. Top. Ó, o Will 3, 3, 2, 2, 2, 1, 2. É, o 2. Caraca, tem bastante gente falando do 2 aí, hein? DK1 foi como eu joguei? DK2, a Samantha também, ó, o Pablo, 2, Adriele, 1, 1. Rapaz. Mas não adianta, Carlos, mesmo se a pessoa for bom, mano. Lá não é de Deus não, moça. Mario do Nintendo 64? Mano, eu pretendo jogar Mario 64 aqui no canal. Só que Mario 64 é um jogo muito grande, né? Então eu teria que fazer uma série dele aqui. Sério, Cristiano? Achei que você gostava do DK1. Aquelas trilhas sonoras da água, aquelas coisinhas lá. Eu gosto do DK1 também, da trilha sonora da água e tudo mais. Eu acho muito top, velho. Olha aí, Roberto Antunes conseguiu resgatar 75 estrelas grátis aí, ó. Cara, Siphon Filter eu nunca joguei, Jefferson. Acredita? Tem um, dois, o três, se eu não me engano, não é? Primeiro, porque tem um Donkey Kong, mas os outros são top também. Com certeza, Valino. Todos são bons. Três versão? Ué, aí eu já não conheço não, o Agnaldo. Três versão? Aí ela não passa nem da primeira fase, Carlos. Dala, dala. Roberto Antunes da Silva resgatou 75 estrelas grátis. Obrigado, Roberto Antunes. Bora, Bill. Receba, Bill. Receba. Tamo junto. Obrigadão, Roberto. Valeu pelas 75 stars, mano. Valeu por ter conferido e mandado pra gente aí. Brigadão. Uma semana zero do Nintendo 64? Quem? Você ou o Thiago?
Amo o DK2, saudades 1997, onde minha avó vivia assistindo. Na fase do espinho, Cristiano? Acho que você falou uma vez isso aí pra mim. Foi na fase do espinho, não foi? Que ela te viu jogando? Deixa eu ver a sequência. A sequência do Diego é DK3, DK2 e DK1. A minha mesma sequência sua. A minha sequência de DK também é DK3, 2 e 1. 3 foi o que mais me marcou, então foi o que eu mais gosto. E logo atrás fica o segundo, o 2. Uma semana eu zero o jogo do Mario 64, Nintendo 64. Mas pegando todas as estrelas? Ou só zerar mesmo, Thiago? Boa. O bom do DK, mano, é que você não precisa usar filtro na live. Pelo menos eu nunca tomei direitos autorais com DK. Porque hoje em dia até Mario World tá dando direitos autorais. Coisa que antigamente não dava. Acertou, miserável. Às vezes, mano, por ser um game difícil, ela bota... Bote pressão e zero DK2. Ah, confia, Carlos. Cypherfilter vale a pena, principalmente o 2. É o mais da hora, Jefferson. 1, 2, 3 e PS1, né? Boa noite, Wibiter, beleza? Tudo bom, meu caro? DK1, DK2, DK3 e DK1. Olha aí, boa. Apenas buenas. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Viviane Bertin compartilhou. Ah, então você manja, então, Thiago, do jogo. Você zera rápido, então você manja do game. Chegou a Soninha. Quem que é Soninha? Ai, mano, esse Carlos inventa cada coisa. Cara, eu tinha medo desse bicho aqui, mano, quando eu era criança. Esse peixe chato aqui, ó. Mano, hoje eu assisti o Dragon Ball. Dragon Ball Broly. Super Broly. Alguém já assistiu o Dragon Ball Super Broly? Nossa, mano, que foda, velho. Que Dragon Ball da hora, mano. Insano, velho. Top demais. Fala, Wibiter. Boa noite. Chat bugou aí, Paulo. Ué. Teve que atualizar, é? Valeu, Vivi. Obrigado por compartilhar. DK4, onde está? DK4 tá fazendo ainda, Jave. Acho que eles estão em reprodução. Estão fazendo ainda. Mais tarde eu tava vendo aqui, galerinha. Vou ver se eu consigo abrir a segunda live mais cedo hoje. Vou tentar abrir a segunda live mais cedo. Tipo umas 8h30, sabe? Ao invés de 9. Pra mais pessoas conseguirem acompanhar melhor. Fala, Thiago. Boa noite, belezinha, mano? Passou todas as fases? Olha aí, show de bola, hein? Meu filme de DBZ favorito, mano. Top. Você assistiu o Super Hero que saiu? Eu fui baixar ele dublado. Hoje não tinha, Carlos. Aí eu vou esperar sair dublado pra baixar. Só tinha legendado. Eu não quero assistir legendado, não. Quero tentar assistir dublado, sabe? O Super Hero, aquele novo que saiu. Nossa. Mas é muito top. A Vivi apareceu e não falou nada? Ou ela falou e eu não vi? Se tem um boss específico no DK falando de forma curta é um tanto sem sentido. Já assistiu ali? Top, né? Da hora demais. Eu vou ter que tirar aqui. Calma aí, cadê? Vamos lá, vai! Viviane Bertin enviou 120 estrelas. Ô, louco! 120, opa, cheguei. É o a soninha. Aps. A Vivi kkkkkk. Valeu, Vivi. Até tirei o filtro. Até tirei o filtro pra ouvir esse alerta aí. Tamo junto, Vivi. Braba. Sim, eu a soninha. Ops, a Vivi. Tamo junto, Vivi. Obrigado pelas 120 estrelinhas aí, véi. Boa noite, Daniel da Cunha, cidade de Bauru. Salve, salve, meu caro, beleza? Tá bugado mesmo, não tô vendo quando envia estrelas, ué? Rapaz, bugou mesmo, hein? DBZ Broly duas vezes? Óculos das estrelas, é, Andres?
Essas musiquinhas dos alertas aí, insano. Dumb Drum. Jayzão. Isso aqui não é hack não, mano. Isso aqui é o Super Mario World original, manito. Isso aqui não é hack, o Renan. Caraca, você viu duas vezes no cinema? O Carlos, caraca. Dragon Ball Broly é da hora demais, mano. Eu quero assistir o Super Hero. Só que não tem dublado ainda, então vou esperar sair. Não tem legendado, eu quero esperar sair dublado. Double Dragon Battletoads. Difícil, hein? Joguinho lascado, Jefferson, isso daí. Joguinho difícil, hein, moço? Se você souber... Eu tava fazendo... Tô ganhando um presente de aniversário atrasado meu lá na BGS. deixa eu pensar... Eu acho, Vivi. É uma pergunta muito difícil. Porque a resposta, velho, é uma resposta muito difícil. Mas eu acho que você estava dormindo. É uma pergunta bem difícil, viu? Mas eu acho que você estava dormindo. Estou com saudade delas. Eita lasqueira, Cristiano. Os alertinhas brabos, Cristiano. Não. Nossa, agora eu achei que eu ia morrer, hein? Salve, Maicon. Boa tarde, Maicon. Belezinha, meu caro? Toma. É, galerinha. Pra quem fala que eu só fico nos 25 anos, daqui uns dias eu vou... Daqui uns dias eu faço 26, ó. Ai, mano. Na moral, eu não aguento. Obrigado, amigo. Você Vivi é um amigo. Vivi enviou 10 estrelas. 10 acerto miserável. KKKKK. Os presentes servem pra mim, eu também sei. Não tem como acertar, não tem como errar, né, Paulo? Vereador, e toma esse compartilhamento com sucesso. Eita, olha aí. Super Nintendo. A melhor página de Super Nintendo do Facebook. Receba. Obrigado, Super Nintendo, pelo compartilhamento aí, hein? Tamo junto. Bora, Bill. E aí, Fabrício? Só bora, meu querido. Valeu, Vivi. Obrigado pelas 10 estrelinhas aí, Vivi. Não tinha como errar uma pergunta dessa, né, Vivi? Era inerrável. Pera aí, pega aqui. Outros jogos da série Contra você já jogou? Cara, acho que eu joguei o primeiro e o 3. Primeiro na época do Nintendinho ali. E o 3, eu acho que só... Mas o único que eu zerei mesmo foi o 3. Os outros eu não zerei, não. Não lembro de ter jogado outro, não. Próximo é 26, Igor. Fala, Netplay Games. Baixei sim, só não testei ainda, Rocha. Mas eu já baixei no PC já. Só preciso testar agora e dar uma bizoiada. Dar uma fuçada nele pra ver certinho os esquemas, os paranauê lá, tudo certinho. Boa tarde. Fala, Oliver Poe. Bom dia, boa tarde, boa noite, beleza? Me deixar o like, eita, aí sim, hein? Boa tarde, Dairo. Boa noite, Dairo, beleza? Pode ser que o Vivi estava se maquiando pra virar soninha? Duvido não, hein? Não duvido não, hein? Tu estacionou nos 55 mil seguidores, agora tá voando e está com 56 mil, boa. Batemos esses dias, Cristiano. Batemos 56k esses dias. Cheguei na hora certa, boa, Dairo. Você acredita que nunca tive capacidade de zerar esse jogo sozinho? Eu via meus irmãos zerar ele nunca, mais eu nunca. Sério, Fabrício? Depois eu vou testar lá o Roche, quando der um tempinho. Pra mim só dá... Só dá vindo mês... Que é? Só dá vindo mês pra compra? Como assim, Thiago? Não entendi, manito. 55 dias, eu faço um ano de segmento. 5 meses de mod? Você lembra o dia que você entrou de mod certinho, Vivi?
Vou reto, vai. Depois eu venho ali fazer. Só dá no fim do mês? O que que só dá no fim do mês, Thiago? Alô? Sua floresta é chata demais. Vivo dando loop até me ligar na saída. É, essa floresta aqui tem várias saidinhas secretas. Obrigado, amigo. Você é um amigo. É, prende o cabelo e muda a cor dos olhos pra virar Saninha. A famosa lente, Carlos. Eu também acho, Vivi. Eu também acho. Toda hora ele fica tocando no assunto de Soninha. Você percebeu? Toda hora ele fala Soninha. Viviane Bertin enviou 10 estrelas. 10, eu só acho que o Carlos tá com saudades das cantadas da Soninha pra ele. KKKK. Real, mano. Pior que ele tá, véi. Pior que ele tá. Certeza que ele tá. Ele não para de falar da Soninha, né? Goof Troop seria legal pra live. Eu joguei semana passada, Jefferson. Em breve a gente joga de novo. Não esquece, galerinha, de conferir as estrelinhas, pessoal, que o Facebook tá dando pra vocês aí, ó. Estrelinhas gratuitas. É só vocês clicar nas estrelas do lado do chat e dar aquela conferida pra ver se tem 75 grátis, beleza? Comprar no final do mês o Retro Game, dia de pagamento. Ah, tranquilo, Thiago. Beleza. Tranquilo, é só você me falar. Obrigado, amigo. Você quando você for comprar, é um que eu passo contato dele pra você. Silva compartilhou. Brabíssimo, Bruno. Lembro sim o dia e lembro que no dia era live do Corote. É. Ah, é, Vivi? Era live do Corote, é? Olha aí. Sempre quando aparece muito bicho, dá uma travadinha. Sim, ô Igor, é normal. É normal do Mario. O Mario acontece isso mesmo. Porque pesava muito o jogo, aí o jogo dá uma pequena legada, fica um pouco lento. Gosto de zoar vocês, viviam me zoando também. Jogo mais nostálgico pra você? Caraca, difícil, hein, Diego? Tem muitos, mano. Tem muitos, cara, difícil. Falar só um. Mandar mensagem personalizada na live? Dá pra mandar figurinhas personalizadas no chat. Só que é só os apoiadores. Só os apoiadores conseguem mandar essas figurinhas personalizadas aí no chat. Salve, Jorge, beleza? Colocar essa música pra dormir, dar um soninho. Música boa, né? Igual do DK. As cantadas eram de verdade. Beleza, beleza, ô Thiago. Qual marca desse Retro Games? Esse aqui é um sistema, ô Jefferson. É um sistema pago. Tem todos os emuladores dentro dele. Esse sistema aqui. Quer ver, galera? Eu acho que tem uma conquista aqui, mano. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui rapidão, ó. Tem uma conquista aqui, se eu não me engano. É que tá tudo em inglês. Eu tenho que passar fase sem relar na parede, mano. Se eu não me engano, alguma coisa assim. Aqui, ó. Olha lá, ó. Sem relar em nada, ó. Acho que é isso mesmo. Passar essa fase aqui sem relar em nada, galera. Pensa. Super Mario World é muito legal. Momento nostalgia. Parabéns pela live. Tamo junto, meu querido. Obrigado. Fala, Albertini. Boa noite, beleza? Fala, Jefferson. Salve, salve. Quer ver, ó? Vamos fazer um teste aqui, galera. Eu não posso relar em nada. Será que tem como? Eu não posso relar na parede. Não posso relar nos bichos. Eu não posso relar em nada. Só que eu acho que é mais fácil pequeno, né? E Alberto, boa noite, beleza? Sim, Vivi. Tem no sistema. Só que aí você precisa criar uma conta. Precisa criar uma conta no Retro Archive Mentes, que é um site de conquistas. Beleza, beleza, Thiago. Pode indicar que é show, mano. Aí você precisa criar uma conta no Retro Archive Mentes, que é um site de conquistas lá e tudo mais. Você consegue ver tudo por lá, seu perfil e tudo mais. Aí você baixa lá, né? Cria sua conta, quer dizer. E você vincula aqui no emulador. Que aí dá GG. Aí aparece todas as conquistas dos jogos que você estiver jogando. Aí tem dois jeitos de desbloquear a conquista. Desbloquear a conquista normal, usando o save. Ou desbloquear conquistas nos jogos de hardcore. Tem como desbloquear conquista no modo hardcore também. Que você não pode usar save state.
Aí é o modo hardcore, que é o que eu gosto de fazer, no modo hardcore, sem usar save, entendeu? Aí, ó, vou desbloquear uma conquista aqui agora, vamos ver. Olha lá, ó, a conquista lá em cima, batendo, tá vendo? Conquista desbloqueada, aí aparece o nome da conquista. Essa conquista que eu fiz agora, eu tive que fazer a conquista sem relar em nada. Não podia relar em nenhuma parede, nenhum bloco, nem nada. Aí, ó, deu certo. Conseguimos. Conheci um canal no YouTube que faz remix dos jogos e fica tão foda que às vezes fica melhor que a música original. Caraca, Carlos, top. Ah, mano, é um canal de música? Eu acho que eu sei qual, Carlos. Tem um canal lá que eu já vi também. Que faz uns negocinhos da hora mesmo, mano. Que faz umas músicas bem brabas, uns remixados de umas músicas lá bem foda. Eu não lembro o nome do canal certinho. Tranquilo, Jefferson? Beleza, meu querido. Muito pai aqueles Mario... Aqueles hackeados do Mario. Sério, Thiago? Eu sempre jogo aqui no canal. Os Mario hackzinhos. Eu acho massa, mano. Porque fase diferente, trilha sonora diferente. É muito da hora. Sempre vai aparecer novas conquistas ou sempre as mesmas? São as mesmas, Vivi. Por exemplo, se aqui tiver... Ai, caramba. Se aqui tiver, sei lá, 50 conquistas... E você conseguir fazer as 50 conquistas, você consegue platinar o jogo, né? É igual no PS4, essas coisas assim. O único ruim é que tá em inglês escrito ali, mas lá no site do Retro Archive Mentes, você consegue ver em português as conquistas. Aí se você quiser olhar por lá e fazer aqui no emulador, dá na mesma, entendeu? É que olhando pelo próprio emulador que fica tudo em inglês. Vai fazer mais alguma live hoje além dessa? Vou, provavelmente vou sim, o Eberson. Vou fazer sim, é porque sexta-feira eu já... Ai, sexta-feira eu vou fazer só uma. Então hoje eu acho que eu vou fazer duas, sim. Banda de heavy metal chamada Mega Drive, que eles só tocam músicas de jogos. Eita, top, hein? Eu acho meio difícil demais. É normal, Thiago. É costume. É umas hacks que é bem difícil mesmo, normal. Vou ver o nome do canal e manda aqui. Beleza, beleza, Carlos. Bacana demais, Vivi. Esse negócio de conquista aqui é show de bola, velho. Nossa, é muito top. Na verdade, eu vou lá na casa dela depois, Paulo. Eu não vou conseguir buscar ela. Porque a hora que ela chegar na rodoviária... Obrigado, amigo. Você é um amigo. Eu vou estar em live. Compartilhou a live. A hora que ela chegar em live... A hora que ela chegar na rodoviária, eu vou estar em live. Então, eu não vou conseguir buscar ela. Aí, eu acho que o irmão dela ou o tio dela vai buscar ela. Sexta-feira, live do Corote? Não, Vivi. Sexta, não. Live do Corote, acho que só vou fazer no final do mês, Vivi. Podia ser dia 16 ou dia 30, mas eu acho que eu prefiro dia 30. Acho que é melhor, né? Dia 30 do que dia 16 a live. Dia 16 eu acho que não é um dia muito bom aí pra fazer. Me lembra dessa chave aí, não? Sério? QMO? Não, esse eu não conheço não, Carlos. Eu acho que o que eu conheço é outro. Esse aí eu não conheço não. Pô, pior que eu não sei ainda, Everson, que eu vou jogar, mano. Não sei ainda, meu querido. Quer obrigado, jogar Tina? Amigo. Você é um amigo. Anderson Souza compartilhou a live. Obrigado, Anderson Souza. Valeu. Então, ó, Vivi, dia 30 eu acho melhor por causa desse motivo, né? A maioria das galera já vai ter, né, recebido essas coisas assim, então é muito mais fácil. Porque dia 16, mano, ninguém vai... Tipo, dia 16 não é um dia muito bom pra isso, não. Então, por isso que eu tava preferindo dia 30, entendeu? Então, na live do Corote que eu faço isso, Thiago. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jogo tomando umas. Sérgio compartilhou a live. Muito top. Recomendo esse canal. Show, Carlos. Mega Man. Mega Man essa semana eu já joguei, Eberson. Joguei Mega Man 7 segunda-feira. Segunda-feira eu joguei o Mega Manzinho 7 do Super Nintendo. Eita. Dia 16, pessoal, já acabou tudo com o dinheiro, é então, é embaçado, exatamente isso, Vivi. Fase mais difícil do jogo? Cara, as fases especial. Tubular, a fase aquela que tem bastante... Obrigado, amigo. Míssel. Você é um amigo.
atirando pra todo lado, que você tem que subir em cima dos negócios. Você já comemora seu nível, já vai estar perto. Verdade, verdade. Verdade, Paulo. Aí, ó, uma boa. Entendi, Panqueco. Receba, Calabreso. Mickey 3? Sério, Paulo? Eu joguei esses dias. Você não tava na live? Você não tava na live que eu joguei esses dias? Ou foi na segunda? Ah, eu acho que foi na segunda live que eu joguei. Eu joguei o Mickey 3 e o Goof Troop. Em uma live só. O meu já tá chegando. Vou ficar mais veinha. Oh my god. Quando que você faz aniversário mesmo, Vivi? Em outubro também? Pode, pode sim, Carlos. Pode sim, mano. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Fábio Fortunato Jerônimo compartilhou... A balão do especial. O balão do especial é tubular, né? E aí, amor? Belezinha? É um gesto carinhoso? Ah, entendi. Calabreso também, ô Ebers. Sai mais cedo hoje. Eita, coisa boa, hein? Já chegou na tua casa? No hotel? Até que enfim saiu mais cedo hoje, tá saindo mais tarde todo dia, né? As fases do especial são fáceis, só o balão que é difícil. É, a do balão é. É mais chatinha, né, Douglas? É mais fácil de morrer nela. Obrigado. Orote, hein? Você cara, é um não amigo. Viu agora uma cerveja Skol Beats? Bom, hein? Aí sim, amor, aí sim, show de bola. Valeu, Elcio, obrigado por compartilhar. Obrigado, Samuel Pires, por compartilhar também. Obrigado, amigo, você é um amigo. Samuel Pires compartilhou a live. Dia 25 desse mês de setembro. Ah, então vai chegar primeiro que o meu, Vivi. Trabalhou até no feriado? É porque sexta-feira não vai trabalhar, Paulo, pra poder voltar pra cidade aqui. Sexta-feira ela não trabalha, aí ela trocou, né, o dia. Porque sexta-feira ela vai ficar viajando, né, até chegar aqui. Brasília, como é longe. Tem que pegar busão. Busão e avião pra chegar até aqui. Depende, Thiago. Depende, mano. Tem que ver certinho essa parada aí. Merchan da Ambev. É isso aí. Receba, Elcio. Ambev insano. Gastar quase o dia todo, é, então. Aí é foda, né? Tem nem como trabalhar. Brasília só pega voo direto? Como assim voo direto? Uhuhu. Nossa, esse cara é muito chato, mano. O voo é rápido, o problema é... Como é que fala? O problema é... É a demora, né, no aeroporto, essas coisas assim. Trabalhando lá agora? Capaz, é, sério? Eita. Live buscando a Mario? Oxe, como assim? Live buscando a Mari. Só pega uma passagem com voo direto pra Brasília? Não tem escala, ele quis dizer. Em alguma cidade antes de chegar em Brasília. É, então, geralmente ela vai pra São Paulo, né? De Brasília pra São Paulo, de São Paulo até aqui na minha cidade de ônibus. Só que de Brasília até São Paulo de avião. Igual ela fez pra ir. Pra ir ela foi daqui até São Paulo de busão e de São Paulo até Brasília de avião. Empresa paga tudo, então pra empresa isso não é nada, né? Essas coisas ficam caras pra caramba, né, amor? Só que pra empresa, ixi, pra empresa tem grana pra arrebentar. E não é nada pra eles. Paga hotel, pagando 2 semanas de hotel pra Mariane ficar no hotel. Paga tudo, então, é GG. Obrigado, Gomes. Valeu, Kleber. Valeu, Ivanildo. Obrigado pelos likes. O ruim é ter que ficar longe de casa por um tempo, né? Mas... Fazer o quê?
Demora muito, é então. Muito tempo de viagem. Quase chata, né, Thiago? Canal de games no Snap. Vou postar lá daqui a pouco. Snap? Que é isso, mano? Snap é uma plataforma de... tipo YouTube? Quer ver uma coisa irônica? O quê? Olha, essa fase aqui tem... pra quem tem labirintite, galera, receba, ó. Nossa senhora, essa fase aqui pra quem tem labirintite é um terror. Na moralzinha. Como minha mãe diz, males da profissão. É, fazer o quê? Tem o que fazer, né? De cadeira jogar também, você só fica aí em cima dela. Vou deixar, vou passar o controle pra ela já, Carlos. Pera aí, mano. Rapidinho. Meu jogo favorito da Nintendo é o Test Drive? Test Drive? Não conheço não, hein, João. Boa noite, Thali, tudo bem? Mario é bom, né? Ah, SnapTube, conheço. Victor Silva resgatou 75. Conheço, mas nunca fui de ficar olhando, não. Meu jogo favorito da Nintendo é o Test Drive. Tamo junto, brigadão, João Victor. Obrigado pelas 75 estrelinhas aí, João. Galera, clique nas estrelinhas do lado do chat de vocês aí, ó. E confere se tem 75 grátis, tá bom? Igual o João Victor ganhou aí, ó. Obrigadão, João. Valeu, meu querido. Minha sobrinha essa semana foi atropelada. Adivinha quem foi que atropelou? Os donos da funerária daqui da cidade. Oxi, capaz, mano. Mas ela tá bem, ó, Vivi? Fiquei, foi 4 meses sem Teresina, trabalhando tudo por conta da empresa. É cansativo, sim, é cansativo pra caramba, Thiago. Conheço, conheço sim, Paulo. Só que eu nunca postei nada lá, não. Nunca cheguei a ficar olhando as coisas lá, não, sabe? Boa tarde, Renan. Renan, você por aqui, meu caro. Como estás, manito? Você tá sumido, meu jovem. Tudo bem? Certinho, hein? Por onde andastes? Tô começando lá agora. Ah, aí sim. É tipo kawaii, então, é? É vídeos curtos, tipo kawaii, tipo teco, né? Ah, Mariane deixou o like só agora, rapaz. Como assim? Julga a Mariane, clicou no like só agora. Ela tá esquecendo. Clica no likezinho pra fortalecer aí, meus queridos. Boa tarde, Caio da Costa, beleza? Tudo ótimo você? Tudo bem, graças a Deus, Renan. Ainda vem com gráfico Full HD? Aí sim, hein? Salve, Lucas Marcílio, beleza? Jogando todas as saídas do Mario World? Sim, Lucas. Hoje é todas as saídinhas. Por enquanto, eu não morri nenhuma vez ainda, galera. Estou intacto, hein? José, corre aqui. É, o José, corre aqui pra julgar a Mariana aí, ó. Ela não clicou no likezinho. Ai, mano. Test Drive é jogo de testar de carro? Testar o carro até o posto de gasolina? Ah, entendi. Tava na correria, trabalhando bastante. Muita canseira, sumi real daqui. Pois é, Renan. Muito trampo, mano. Mario tá dando de novo copyright? Tá, mano. Última vez que eu fiz sem filtro, eu tomei o Samantha. Você acredita? Última vez eu pensei assim, faz uns meses atrás. Eu falei, ah, vou tentar fazer sem filtro. Tomei copyright. Ah, é foda, mano. Não dá pra saber, né? É foda. Na dúvida, usa. Saudades dessa live. Opa, tamo junto, Renan. Aí sim, meu caro. Que meleca? Nossa, demais, Samantha. É muito zoado isso. Fazer o quê, né? Nunca se viu isso? Super Mario World da copyright? Tipo... caraca, eu nunca imaginei que eu ia ver isso. Sério mesmo. Nunca imaginei. Nunca imaginei que eu ia que Mario World ia dar copyright. Se não for no começo, também esqueça. É, você tem que chegar na livezinha, já clicar no likezão, compartilhar e GGzão. Só bora. Segundo jogo favorito? Yu Yu Final? Também não conheço não, João. Tá bem sim, só ficou um pouco ralada. Eita, pera aí que passou o comentário rápido ali, hein? Sejam bem-vindos. Fala, Matias, salve, salve. Beleza? Tá certo? Matias Oliveira seguiu a página. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo?
Christian Souza seguiu a página. Valeu, Christian. Obrigado por seguir. Valeu, Matias, por seguir. Rafael Feitosa. Fala, Matias. Seja bem-vindo, meu caro. E aí, Rafael Feitosa. Boa noite, beleza? Tudo bom? Fazendo speedrun sem dead. É, tô tentando fazer sem morrer aqui, mano. Por enquanto eu tô... Por enquanto eu não morri nenhuma vez ainda, não. Mario World e DKC3 são os meus favoritos do Super Nintendo. Boa, Guilherme. Top. Sejam bem-vindos. Mas jogo de luta? Maciota, ah, entendi. Tá, não conheço, não. Thiago Dini seguiu a página. Salve, Matias. Beleza? Que é? Eu só fiquei um pouco ralado e deu uma luxação no punho. A bike dela entortou a roda, mas aí os caras lá que atropelou ela arcou com as coisas. Maciota, tá certo? Que deu ruim com ela a bike, pagar os medicamentos pra ela. Ah, entendi, ô Vivi. Caraca, que loucura, hein? Mas pelo menos ela não machucou grave, né? Parecia porque rolou uma folguinha. Oh, aí sim, Renan. Só bora. Boa noite, Rafael. Belezinha? Fase da bruxinha? Depende qual delas. Teve um castelo da bruxa. Obrigado, que eu já passei, amigo. Sim. Você é um amigo. Everton Ricardo compartilhou a live. A Pri tá de folga hoje, né, Carlos? Não sei se a Pri tá trabalhando hoje. Acho que não. Olá, Everton Ricardo. Valeu por compartilhar. Obrigado, Luiz Amaral, aí pelo segmento. Obrigado, Christian Souza, pelo segmento também. Boa. Pobrinha me estressava demais. Ela enrola muito. É chato mesmo, Diego. Tá chovendo e tá frio, então tá propício pra comer gordice e ficar debaixo das cobertas. Coisa linda, coisa bela, né, Renan? Bom demais da conta. Star Fox, eu nunca peguei pra jogar o Eberson. São 7 mods mesmo? Sim. Com a Mariane, sim, Carlos. Tua bochecha tá vermelha? Pior que tá um pouquinho mesmo. Não sei porquê. Blush? Tô zoando, né? Não. Castelo da Bruxinha, Inferno desse castelo. Chato, né? Alô, tá um pouquinho, Paulo. Tá um pouquinho. Tá um cadquinho. É que eu fico com o quarto fechado, né? Fico com o quarto fechado, aí acaba batendo um calorzinho ali às vezes. Versão de Nintendo 64? Ah, o Star Fox de 64? Eita! Essa notificação tocou rápido, hein, meu jovem? Ô, louco! Olha o Bru! Bruda me resgatou 75 estrelas grátis. Tamo junto, meu caro. Brigadão. Eu tenho vontade de fazer o teste da versão de... Da versão de Nintendo 64, Eberson, pra ver como é que é. Porque teve um dia que eu joguei um pouquinho a versão de Super Nintendo, mas... Não me atraiu, não. Não me agradou muito, não. Sei lá. Não sei se eu joguei errado, que é a miséria. Brigadão, Bru. Bru Dani. Obrigado pelas 75 estrelas. Exclamação 75 no chat, galerinha. Ou clica no símbolo de estrelas aí, ó, do lado do chat de vocês. E confere se tem 75 também, belezinha? Gratuita. É bug da realidade, por isso ficou vermelha. É a vida, Carlos. Em BH tá frio? Aqui tá... Aqui em Pouso Alegre, Minas Gerais, ô Thiago. Pouso Alegre, não sei se você conhece. Que a tarde tava muito quente, agora esfriou mais. Agora aqui não deve tá frio, não, mano. Não deve tá... Aqui no meu quarto agora tá calorzinho. Mas lá fora deve tá mais de boa, mais friozinho. Jogou errado? Não sei, mano. Mas eu não me chamou de muita atenção, não. Talvez a de Nintendo 64 chame. Sempre achei que essa fase tem algo. Como assim? Soninha mandou R$2. Olá. Olá, tudo Olá, bem? Olá, tudo bem. Fiquei sabendo que o Carlos está com saudades de mim. É verdade esse bilhete? O Carlos, verdade. Verdade verdadeira, Soninha. O Carlos tá morrendo de saudade de você. Toda live, o Carlos não para de falar de você, Soninha. É, Soninha, é verdade esse bilhete. É verdade verdadeira. Verdade verdadeira mesmo. Se eu tiver uma raiva e não poder falar nada, tipo alguma coisa. O que é? Pera aí que passou rápido aí, meu Deus. Mas venham na maciota,
tá certo? Soninha esqueceu de você? Eu? Tipo assim, Samantha, quem sou eu pra Soninha? Soninha nunca me viu mais, não. A Soninha agora é do Carlos. Ai, mano. Como você fez pro Mario voar igual Superman? Como assim, ficar voando no ar, Wilson? Várias vezes? Valeu, Eberson França. Seja bem-vindo. Valeu por seguir. Aqui em Sampa está chovendo e frio? Tá chovendo aí, caraca, Samantha. Será que no dia da BGS vai chover também? Tomara que não. Se eu tiver uma raiva e não poder falar nada, tipo alguma coisa que eu não possa responder, eu fico vermelho. Nossa. A raiva sobe pra cabeça e começa a ficar com calor. Soninha linda. Fala, Vladimir. Boa noite. Boa tarde, Soninha. Tá errado esse bilhete. Tá certíssimo esse bilhete, Soninha. Mas que hora, uma live Super Mario Kart novamente ou do Mario Kart 64? Sim, o Mario Kart 64 é o próximo. Obrigado, que eu vou jogar, Evolino. Você é um amigo. Jucimar Rangel compartilhou. Mario Kart 64 é o próximo que eu vou jogar aí, mano. Abrindo os braços? Abrindo os braços? Será que você tá falando girando? Coisar girando, será que você tá falando? Tipo assim, você fala, eu só. Assim? Assim é só você usar o botão de carpar e o botão de correr junto. Corre e pula com o botão de carpar. Aí você voa girando. Chove em São Paulo, BH. Em BH também tá chovendo? Boa noite, Everton, beleza? Vou rasgar esse bilhete. Legal, boa, Evolino. Peito aberto e braço aberto? Sejam então você tá falando voar no ar várias vezes. Maciota, tá certo? Manter o Mario no ar. Seguiu a página.